A Jornada pela Vida do Gresg apresenta o podcast Triunfo Pessoal, com Guaraci Silveira, baseado no livro Triunfo Pessoal, psicografado por Divaldo Franco pelo Espírito Joana de Ângeles. Prezados amigos e amigas que estão estudando conosco o livro Triunfo Pessoal, eu sou Guaraci de Lima Silveira, da cidade de Juiz de Fora. Nós estamos estudando o capítulo 5 desse referido livro e agora no último subitem do capítulo, que é o vir a ser. Né? Vir a ser. O que, que eu serei? Então ela começa assim: o self atual merece repetido, não é uma página em branco na qual irão ser escritos caracteres das necessidades humanas. Herdeiro do psiquismo íncito do inconsciente coletivo, é o portador do seu próprio inconsciente pessoal, que são as experiências do processo evolutivo no curso dos renascimentos carnais. Desde os primórdios do seu processo antropossociopsicológico, quando se organizaram as moléculas responsáveis pelo cérebro réptil, que se formou no impacto das ondas emitidas pelo si profundo, a imagem e semelhança arquetípica de Deus é portador de todos os valores profundos que se devem libertar das argamassas celulares para atingirem o esplendor, a individuação, o luminoso. Então, o que virá a ser é o self. Até lá nós vamos vivendo essas manifestações do ego inferior. Depois nós teremos o ego superior, que é a representação do self liberto. Então o self vai se desenvolvendo gradativamente, que é a essência de Deus que somos. Então nós estamos desenvolvendo essa essência gradativamente. Ainda usamos muito de personas, né? De máscaras. Aí eu vou numa. Como eu fosse, eu vou numa festa, eu uso uma roupa de festa. Eu vou no trabalho, eu uso uma roupa de trabalho. Eu vou no enterro, eu uso uma roupa de enterro. E por aí vai. E aí nós vamos fazendo a mesma coisa com a nossa persona. O momento me exige ser alegre, jovial, então eu vou ser alegre, jovial. O momento me exige ser mais introspectivo, então eu vou ser. Então isso aí são máscaras que nós vamos usando. Que próprio do ego inferior. E o ego inferior adora o orgulho, o egoísmo e seus filhotes maravilhosos, né, que são os vícios que deles decorrem. Agora, à medida que eu vou crescendo o self, que eu vou trabalhando essa minha intimidade mesmo, aí eu vou me libertando desse ego inferior e vou sendo cada vez mais uma pessoa próxima do ser luminoso, que é o meu objetivo, o meu vir a ser. Nessa fase de primarismo, as necessidades eram iniciais e o automatismo governava os seres primevos sem quaisquer complexidades que exigissem equipamentos mais sofisticados. Esse processo se prolongou por alguns centenas de milhares de anos, firmando as características das necessidades neles, então, vigentes. Veja bem que ela fala aqui em centenas de milhares de anos. Então, isso está arquivado em nós, minha amiga, minha gente. Por isso que é difícil mudar, porque está muito atávico, isso está muito dentro de... Mas chega uma hora que a consciência eleva um patamar tal que ela pode transformar isso, esses milhares de anos em alguns momentos. Ela muda esses milhares de anos em algumas manifestações positivas do presente. Porque essa é a grande beleza da evolução, é a evolução de síntese, né? Quando você adquire um conhecimento, ele se multiplica geograficamente, é uma progressão geográfica, geométrica, ele se multiplica geometricamente e você passa a resolver todos os seus problemas. Porque imagina, se eu fiquei milhares de anos lá naqueles instintos primitivos, e agora eu vou ter que ficar milhares de anos para resolver isso? Não é assim. Então, a consciência liberta em busca da verdade, ela se potencializa de tal maneira que ela transforma milhares de anos dos instintos em poucos momentos de reflexões, de atitudes corretas, de atitudes racionais. Então, é isso que é a beleza, a maravilha. As pessoas não sabem disso. Por isso que estão aí fazendo essas loucuras que estão fazendo, minha gente. Não vamos condená-los, não. Eles não sabem disso. Eles não têm noção do que eles estão fazendo, sabe?
São pessoas que acham que sabem muito, mas não sabem nada. São pessoas que acham que o grupo é que o grupo é a marca dele. Então, se o grupo é um grupo, né? Por exemplo, uma facção criminosa. Dentro da facção criminosa, todos os membros daquela facção têm que ser mais cada um mais criminoso que o outro. Porque assim ele ganha status dentro do grupo. Então, dentro do grupo, eles acham que estão fazendo certo. É isso mesmo. O grupo é esse. Agora, o que que eu tenho que fazer? Não, esse grupo não me interessa. Essa facção não me interessa. Eu vou para uma outra proposta. É assim que nós vamos progredindo, né? Posteriormente, à medida que se desabrochavam as faculdades inatas, etapas após etapas, a matéria se foi adensando no perispírito ao modelo organizador biológico, dando surgimento ao cérebro mamífero, no qual se desenvolviam os pródromos do aparelho endócrino, do cerebelo, da medula espinhal, para que melhor se expressassem as necessidades compatíveis com as formas em progressivo crescimento. Ela está dizendo o cérebro reptiliano, que é o cérebro dos instintos mais agressivos. Depois passa-se à formação do cérebro mamífero, que já melhora bastante, né? Porque já trabalha um pouco mais a afetividade. E a gente vai vendo isso nos animais. Por exemplo, essas feras que lambem suas crias, que ajudam. Nossa, tem casos interessantes aí de animais, por exemplo, macacos que protegem outros animais de outra relação animal. Enfim, isso aí ela está dizendo o cérebro mamífero, que já busca essa afetividade. E só então surgiriam dezenas de milhares de anos transcorridos o neocórtex, encarregado de programar as funções nobres do ser, como a inteligência, o sentimento, a memória, as aptidões elevadas, o discernimento e a consciência. Então, quando você chega no desenvolvimento do neocórtex, que fica bem acima da testa, vou dar um exemplo assim bem rápido, ali você já começa a trabalhar outras coisas, né? Por exemplo, inteligência, sentimento, memória, razão, tá? Mas você teve um processo, você teve o cérebro reptiliano, o cérebro mamífero, para chegar ao neocórtex. É um estudo bem interessante isso. E não é difícil, sabe, prezados amigos? Tem gente que fala assim, ah, não, isso é muito chato de estudar, é muito difícil. Não, não é difícil. São escalas. Não, você vai entendendo essas coisas como escalas. Então, quando você é muito agressivo, vou dar um exemplo, se você tem uma atitude muito agressiva, você está lembrando, está buscando lembranças do cérebro reptiliano, que é o cérebro lá do. Bem ligado mesmo a essas respostas prontas, imediatas e terríveis, violentas às vezes, não só no físico, mas também na fala, no pensamento. Depois você passa para o cérebro mamífero, é a coisa mais afetiva, sabe? Aquela mamãe que fica ali passando a mão no filhinho, aquela coisa, aquele pai, muito carinho. Então, as lembranças vêm do cérebro mamífero. E agora chega o neocórtex, é quando você começa a pensar, a refletir, a aprimorar sua inteligência, né? Aprimorar os seus sentimentos, a memória. Por exemplo, nós temos uma memória tipo escura, né? Que é a memória Kirlial, a memória de momentos estranhos que a gente guardou, e tem a memória light, a memória de luz, que vai te orientando para coisas boas. Então, você está no meio. Qual que eu vou usar? Que tipo de busca que eu vou fazer dentro de mim? Qual memória me atende agora? E assim a gente vai crescendo, a gente vai se orientando, a gente vai se equilibrando dentro desses parâmetros da evolução. Desse modo, foi sendo escrita no Self através da longa jornada molecular, guiada pelo psiquismo superior, né? Guiada pelo psiquismo superior é Deus, né, gente? Nele existente em forma de princípio espiritual, toda a trajetória a percorrer com infinitas possibilidades de crescimento e transcendência. Assemelha-se esse processo à experiência de alguém saindo de um túnel em sombras, avançando para as claridades do dia exuberante. Lindo isso. Sabe aqueles bichinhos que ficam lá naqueles lugares bem escuros, aquelas furnas, né? É que ele é um princípio que está ali, é um princípio espiritual, está em desenvolvimento. À medida que ele vai desenvolvendo, ele vai saindo daquelas furnas, né? E vai para uma coisa mais ampla, mais aberta, até chegar ao mamífero superior, por exemplo, ao mamífero aí
desses aí, leão, macaco, cavalo, que já vivem, somente vivem nos campos mais abertos, mais amplos. Da mesma coisa, é o self, somos nós. Nós saímos de furnas bem pequenininhas do nosso psiquismo e vamos crescendo dentro desse psiquismo. Até chegarmos a um momento que a gente olha assim o céu e fala, esta é a casa que eu moro nela. Quando eu olho para a estrela e falo assim, meu Deus, ali que legal, tem ali uma cidade, olha, aquela galáxia é uma cidade, aquela cidade tem várias opções, acho que eu vou lá no centro da cidade, depois eu volto para aqui para o meu bairro, enfim, é isso. Não tô fazendo sonhos não, tá, minha gente? Quem disse foi o André Luiz, no livro Evolução em Dois Mundos. Cada galáxia se assemelha a uma cidade, e o nosso sistema solar a um prédio dessa cidade. Pode pesquisar que está escrito lá. Esse princípio inteligente, causal e eterno, que programa as formas físicas e oferece direcionamento aos neurônios cerebrais, às glândulas de secreção endócrina e outros sensíveis equipamentos encarregados da decodificação do psiquismo. Então, esse princípio, né, esse cérebro que vai trabalhando tudo isso em nós. Então, hoje, quando nós temos aí um cérebro bem bonitinho, bem arrumadinho, né, como a medula espinal, que vai fazendo essas comunicações de ida e volta, né? E o cérebro manda, o cérebro recebe uma informação externa, a pessoa põe a mão numa chapa quente e manda o recado, isso aqui está quente. Aí o cérebro fala assim, tira a mão daí. Aí você tira. Essa comunicação é linda, isso é fração de segundos que acontece isso. E por que que nós fazemos isso? Porque nós evoluímos para fazer isso. Isso é uma conquista nossa. Então agora nós temos que conquistar coisas mais afetivas, sabe? Coisas mais ligadas ao bem, só ao bem, a lida com as leis de Deus. Assim, considerando os argumentos da conceituação antiga da frenologia, que estabelecia a existência de áreas físicas definidas no cérebro para os vários mecanismos da inteligência, do sentimento, do movimento, felizmente ultrapassada desde a valiosa descoberta do centro da fala por Pedro Paulo Broca em abril de 1861, abrindo espaço para novas e mais intrigantes conquistas. Assim mesmo, o cérebro prossegue desafiador na sua estrutura e com textura profunda, responsáveis pelas inextricáveis complexidades do ser e da sua vida. Eu digo para vocês que o cérebro hoje está sendo estudado com um pouco mais, né, de atenção, com um pouco mais de condições de entendimento, mas está muito longe. Nós estamos muito longe de entendermos realmente as suas potencialidades, né? Nada obstante, algumas áreas que correspondem às determinadas funções e finalidades, quais a memória, a inteligência, o sentimento e outras faculdades, não se encontra distritos exclusivamente a localizações específicas, permanecendo distribuídos por todo o cérebro, que passa a apresentar-se como um verdadeiro holograma, no qual cada parte possui um conjunto que muito bem pode expressar. Nós tivemos agora, recentemente, uma informação da neurociência, muito interessante, ela diz o seguinte, que no nosso intestino existem milhares de neurônios. Aí você fala, mas neurônio não tem que ficar no cérebro? Ou no sistema nervoso? Pois é, o intestino tem neurônio, vai pensar isso. Então, estão buscando, mas por que que tem neurônio nos intestinos? Será que o intestino também pensa? Será que também faz redes neurais? Se tem neurônio, faz redes neurais. Por quê? Que redes são essas? E assim nós vamos aprendendo, sabe, prezados amigos? Nós vamos estudando, né? Indubitavelmente, o passado programou no ser as necessidades da sua evolução, apontando-lhe uma finalidade, um objetivo que deve ser alcançado mediante todo o empenho da sua inteligência e do seu discernimento. Então, cada um é individual com Deus. E esse crescimento ele vai ser de acordo com a sua individualidade e de acordo com a sua singularidade com o Pai. Certo? Por isso que nós somos diferentes. Graças a Deus que somos. Que coisa bonita que é estudar. Como é bom estudar. Eu, sinceramente, prezados amigos e amigas, espero que esteja sendo útil para vocês esse estudo do Triunfo Pessoal. É claro que cada um tem mais condições, tendo mais condições, pode fazer também o seu estudo. Isso aqui é uma base, mas
Nossa, se você pegar um psicólogo, ele vai discutir esse assunto com mais profundidade. Se você pegar um filósofo também. Enfim, nós vamos estudando, nós estamos colocando sobre a mesa propostas de aprendizagens, certo? Fique com Jesus. Se você puder nos dar o seu retorno, nós agradeceremos muito. E qualquer coisa, se você quiser ouvir do áudio 1 até agora, acesse atividadeespirita.com. O link é Movimento Espírita e a nossa foto com o nosso nome. Você vai acessar então os estudos desde o áudio número 1. Fique na paz do Senhor Jesus, que Ele abençoe você e sua família. Que assim seja.